Boa tarde, pinguins! Olá, aqui Anonymous Gourmet, sempre com você. Inclusive em dia de porquinho à parmigiana. Olha só, a Itália, mais uma vez a influência da Itália. A influência italiana na gastronomia é fantástica. E a cidade, a bela cidade de Parma. Olha essa paisagem aí de Parma, que espetáculo. Que maravilha, né? E o som, ele, Nico Fidenco. Olha, um dos cantores no boom que teve a música italiana no Brasil e no mundo, Nico Fidenco. Foi um dos grandes artistas. Mas por onde começa o porquinho à parmigiana? Com a preparação do molho. Então vamos lá, passo a passo, iniciando o molho. Limão. Tá bonito esse limão. Por acaso, já que o assunto é Itália, estamos usando um limão do tipo siciliano, né? E olha aqui, ó. Olha aqui só. Essa engenhoca aqui é do... Qual será o século? Dá uma apertadinha assim, ó. E depois faz assim, ó. Vai lentamente. Olha isso, olha. Que espetáculo. E o suco saindo lá embaixo. Levanta. Tira essa metade, coloca. Não estou vendendo esse aqui, não. Parece até. Estou dando uma de vendedor aqui. Não requer prática nem habilidade. Um pouquinho. Isso. É assim, né? Isso aqui era um instrumento que havia no passado, quando o pessoal era mais preguiçoso que hoje. Então aí temos, olha só, limão, e aqui nós vamos preparar o nosso molho. Limão, então vamos tirando daqui os equipamentos e colocando tudo que vai entrar no nosso molho aqui. Um pouquinho de azeite, já temos o limão, azeite. Pimenta. Olha aí, ó. Essa é freguesa assídua aqui do nosso programa. A grande Rita Pavone. Seguidamente ela anda por aqui. Sal. Um pouquinho mais de sal. Nunca chegar no sal. E agora começam as surpresas. Um toque de mel. Olha aqui. O mel vai dar uma delicadeza no nosso molho, vai dar um toque muito especial. E olha aqui, ó. Será? O que será? Você que está acostumado com aquele alecrim seco, esse aqui é o alecrim fresco, recém-colhido. Mas de repente, claro, se você não vai ter na sua horta, não tem alecrim fresco, usa o alecrim normal. Agora o molho está pronto. Mexemos bem, misturamos todos esses ingredientes aqui. É impressionante como o alecrim vai dando. Aí você pode dar um judiar, maltratar um pouquinho do alecrim. Bom, neste molho nós vamos temperar
o porquinho. Quanto ao porquinho, nós estamos usando aqui um filé do porquinho, mas você pode usar qualquer parte. Pode ser um pedaço do lombo, pode ser a perna do porco, enfim. Tanto é que o nome já é genérico, já é o porquinho à parmigiana. E viu que prático preparar o molho aqui, ó. Prepara tudo, vai ficando bem temperado. Pronto para ser usado. A cidade de Parma é uma das cidades mais encantadoras da Itália. Aliás, é impressionante, assim, a gente fala-se muito na culinária francesa e tal, mas é a culinária italiana, é o filé à parmigiana, é a massa bolognese. Olha, filé à milanesa. Então, só aí nós temos três belíssimas cidades que têm essa marca da culinária italiana. Depois de temperar um por um, eles podem ficar aguardando os acontecimentos aqui, já vão ficando em contato com o molho, marinando. O perfume do tempero é de primeira classe, mas ele vai esperar porque nós temos que organizar agora os ingredientes para empanar os bifinhos. Olha só a paisagem. Aqui estão os bifinhos de porquinho. Aqui está farinha de trigo, 2 xícaras, 3 ovos e farinha de rosca, 2 xícaras. Então, nós vamos colocar aqui a farinha de trigo, os 3 ovos. Vem para cá. E ficam aqui. E a farinha de rosca na terceira, no terceiro posto aqui. Você viu que estamos aqui numa linha de montagem. Uma linha de montagem. Nesse recipiente, nós precisamos untar. Então vamos lá com um pouco de... E a melhor maneira de untar é essa aqui, ó. Com papel toalha. Olha só. E aqui ele fica. Será o repositório dos bifinhos. Um por um, o que a gente vai fazer? Farinha de trigo. Fica descansando. E temos que fazer... Vai direto no ovo? O ovo... A gente mistura bem aqui. Agora vem para o ovo. Enquanto isso, ao fundo... Olha esse violino. Esse violino faz lembrar aquelas praças enormes de Parma. E ele é colocado aqui. E mais um. O
o ovo, lembrando sempre que ele já está bem temperado, que apenas está sendo empanado. Lá vamos nós. O trabalho vai se repetindo. E agora, o último, eu diria um amigo meu, o último, mas não o derradeiro, né? E eu queria aproveitar, é lógico, quando a gente está fazendo, sempre fazendo um prato de origem italiana, a gente sempre lembra da gloriosa colonização italiana no Rio Grande do Sul. Quantos amigos nas regiões de Caxias, Bento Gonçalves, Garibaldi, Antônio Prado e tantos outros lugares aí. E eu queria sintetizar mandando um abraço para um deles, meu amigo Paulo Jeremia, grande figura, e que recebe nos seus restaurantes, que são legitimamente italianos, toda, especialmente na colônia italiana, na região de colonização italiana, ele está sempre brilhando. Bom, está tudo preparado. E agora forno direto sem escalas. Mas como? É tudo que vai acontecer? Fique aí, porque tem muito mais. Ao forno! Agora temos que preparar o molho de tomate. E olha, nós temos uma arma secreta aqui nesse molho, que a seu devido momento eu vou mostrar. Então, primeiro momento. Azeite. Pode usar um pouquinho de manteiga também. Cada um tem o seu segredo, né? Nessa hora tem... Ah, mas eu uso assim... Eu ponho isso antes, eu ponho isso depois. Respeitamos cada um. Então, azeite quente, o alho. Olha o alho só. É tudo. Agora, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, não deixe esse alho queimar. Como é que a gente faz? Entra rápido, deixa ele, quando ele começou a ficar moreno. Isso aqui é que nem praia, né? Não deixa, cuidado com o sol. Aqui tem que ter cuidado com o óleo quente. E a cebola, que é mais resistente, ela vai ficar. Vamos refogar bem essa cebola aqui, ela já vai impedir que o alho queime. Nós vamos misturar bem. Esse procedimento aqui, que parece supérfluo, na verdade ele é fundamental. Misturar bem a cebola com o alho. E agora nós temos que esperar um pouquinho. A gente espera um pouquinho para a cebola ficar transparente. E aí tem aquele momento que você percebe que a cebola está macia e transparente. Então, nesse momento, o tomate... Olha o tomate. Quatro tomates médios. Olha só aqui. Fica, ele dá uma
uma bela consistência, né? E junto com o tomate, olha aqui, esse tomate aqui é bem ácido, a gente põe uma boa colherada de açúcar. Não vai ficar doce o molho, Dona Maria, não vai ficar, não. Ele vai ficar agradável, ele vai ficar... Que coisa agradável que tem esse molho, o que ele tem? É, o açúcar se mistura com a acidez do... Açúcar e acidez, na Idade Média, era pecado mortal, ia para o inferno, de tão bom que é. Agora nós vamos dar aquele toque obrigatório, tá na lei. Pimenta, esse toquezinho de pimenta e o sal. Olha aqui, ó, a caráter. Aliás, esse tipo de saleiro aqui surgiu no nosso programa. Tanto é que tem... Uma vez eu fiquei muito contente quando cheguei em Canela, no fim de semana, e tem uma loja que vendia. Estava ali o saleiro do Anônimos. De ponta aí. Meu Deus. Bom, agora... Tem aquela arma secreta que eu anunciava. Olha só, legata um granello di sabbia. Que beleza, hein? Que maravilha. Olha o maestro brilha nessas horas. E a arma secreta está aqui. Extrato de tomate cajamar. Extrato com cor e sabor de tomate fresco, de um bom tomate fresco, né? Vamos abrir aqui a lata. Esse abridor aqui é o meu abridor de confiança. Olha só a rapidez. É o Bolt, eu chamo ele de Bolt. Que tem certos abridores aí que... são muito vagarosos. Esse aqui vai... vai que é um Bolt. Cajamar é a minha opção, porque ele é encorpado, além da sua qualidade de ter cor e sabor de tomate fresco, o extrato de tomate cajamar é encorpado e de alto rendimento. E olha aqui, ó, tá bonito, mas tá... panela tá bonito, mas tá faltando cor, né? Tá faltando a cor, é difícil. E como o extrato de tomate cajamar tem cor e sabor de tomate fresco, vai nos ajudar muito aqui no molho. Eu estou usando uma lata inteira porque é compatível com as quantidades que eu estou usando de cebola, de tomate. Bastante gente aqui, né? Pessoal, aí, calma, pessoal, calma. Pessoal, ainda tem que preparar o molho. Mas sabe como é que é, né? Bom, então vamos misturar bem. Olha só, e ele vai ganhando... ganhando cor, se incorporando cada vez mais. E agora, o molho de tomate, ele tem um detalhe, tem um segredo muito importante. Ele não pode ser feito com pressa. Então a gente tem que deixar, baixa o fogo aqui e deixa o fogo fazer o seu trabalho. Lentamente, devagarinho, e aí o molho vai ficar homogêneo, incorporar todos os sabores que tem dentro dessa panela. E o que será que vai acontecer? Como estará esse molho daqui a pouco? Enquanto isso, enquanto o molho lentamente se prepara, intervalo! Voltaremos!